Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo de build do Season 4 do Smite. E agora vamos com o Vulcano. Primeiramente, aqui estão as habilidades do Vulcano. A passiva dele, 15% de movimento e MP5 de 15. E toda vez que você atingir um inimigo, você ganha MP5 e bônus de movimento por 5 segundos. Então você vai ganhar aquele bônus de movimento ali e aquele MP5. O tiro pela culatra, aquele canhãozinho que ele tem, dá até 240 de dano, mais 80% do seu poder mágico. Canhão Infernal. Ele dá 145 de dano, mais 35% de poder mágico. Algo importante de ressaltar é a combinação entre essas duas primeiras habilidades. Então, se a gente vir aqui no tiro pela culatra, o Vulcano dispara uma bola de fogo de sua forja, empurrando todos para trás e causando dano a todos os inimigos em seu caminho, marcando a primeira divindade atingida. Se você marcar uma divindade, ela vai ficar marcada por 4 segundos. E se você tiver um canhão infernal por perto, ele vai priorizar o ataque àquela divindade que esteja marcada. Então, muito bom usar isso daí. Bomba de magma, 270 de dano, mais 70% do seu poder mágico. E por último, a ult dele, né? O foguete começa com 60% de força e cresce em dano quanto mais se afasta de Vulcano, e ele pode chegar a 880 de dano, mais 130% do seu poder mágico. Muito dano. Bom, eu estou pensando ainda se vale a pena fazer o Vulcano sem a bota. É uma possibilidade. Mas fato que vamos utilizar Faixa do Feiticeiro, Cajado de Tote, Pingente de Cronos, Livro de Tote e o nosso Livro da Morte, que eu esqueci de colocar aqui. Livro dos Mortos. Bom, que eu ainda não sei. Posso tirar a bota e colocar ou Lança da Desolação ou Pedra de Fal. Então é a possibilidade de colocar a Pedra de Fal. Bom, mas vamos para os nossos testes. Vamos escolher aqui o nosso Vulcano. Stoke the fires. Minions have spawned. Bom, primeiramente vou fazer aquele esqueminha de novo, não vou upar nada ainda. Vou pegar aqui a nossa skill. Ela bate aquele. Thank you.
começar a colocar de copos. Livro de Tote, de Rei de Tronos, Cagado de Tote e Livro dos Mortos. Com isso, nossa habilidade já está bem bacaninha. Vamos ver se a gente acerta o rato. A nossa ult sem nada está tirando 1.339. Simplesmente absurdo. Aí, por algum motivo, a gente tá mais rápido do que deveria estar. Não sei. Bom, vamos estocar aqui as nossas skills.
couldn't have forged it better myself. Couldn't have forged it better myself. Couldn't have forged it better myself. Hey!